Pegou, mas errou. Vai pro norte, voa de avião. Avião, avião. Oi? Desculpa, não tem informação. Vamos ver.
Pai, Deus amado, mais uma vez, Senhor, nós vamos preparar agora, Senhor, diante de Ti, uma ação de graça, Pai. Muito obrigado, Senhor, pela força que fizeram também. Abençoa, Pai, uma ação de graça, nós te pedimos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Bom, pessoal, nós estamos aqui agora apreciando um prato que todo brasileiro gosta. Qual que é mesmo, irmão? Arroz doce. Arroz doce. Um pouco ralado. É no capricho, né? É no capricho. Ele tá ali comendo o dele, eu já comi o meu, né? Eu sou mais rapidão, eu comi o meu. E ele tá comendo o dele ali, ó. Coisa boa, viu? É. Enquanto ele come ali, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui mais uns queridos que Deus nos tem trazido. Nosso querido pastor Zizito com a esposa. E esse aqui foi o pregador de ontem, o pastor Pereira. E agora estão numa conversa muito animada aqui. Madalena está passando ali, servindo o pessoal. Ó. Ô, Ben, tem uma faca aí em cima do café lá, embaixo da pia. Vê se é ela. Olha que companheirismo gostoso, gente. Isso é tudo de bom pra nós, hein? Nos ajuda muito a gente estar junto assim. Ontem nós já cantamos bastante, né, meu irmãozinho? E vamos fazer mais uma festa hoje, não vamos? Vamos. Hoje nós vamos cantar mais, tipo assim, com várias participações. Vai entrar a meia lua. Vai ser bom demais. Vamos fazer um... Pentecoste. Coisa boa. É isso. Ali, pessoal, o tempo ainda permanece desse jeito, ó. Mas a gente não perde o pique não, viu? Tá assim, mas a gente não perde o pique não. Continua testando do mesmo jeito.
Gente, eu estou escutando um barulho. É aquele pássaro brigando com a sombra. Com a sombra, não. Com o reflexo dele, né? Não com a sombra, com o reflexo. Olha que interessante. Ele deve estar achando que é um concorrente que está ali, né? Coitadinho. Que judiação. Mas é a natureza, né? Apesar de eu estar contra o tempo lá atrás, que está bem claro, mas eis aqui uma caixa de marimbondo. Eu sempre brinco que se você quiser seguidores, aí talvez uns 1000 seguidores, é só tacar uma pedra ali, ó. Olha o tamanhozinho dela. Quando eu era criança, eu chamava esse cogumelo aqui de chapéu do sol. A gente é criança, aprende essas coisas, fica na memória, né? Gente, olha só esse formigueiro. Como tá chovendo, elas então fazem esse tipo de construção para aquecer os filhotes. Eu não tenho nada para cutucar, eu tenho apenas meu pé. Então, quer dizer, ó, eu vou usar o pé para cutucar. Preste bem atenção. Viu o que eu falei? Eis ali os filhotes, ó. Daqui a pouco, não vai demorar muito, eles vão pegar todos esses pontinhos brancos aí e vão protegê-los de volta lá dentro. Eu só fiz isso para vocês ficarem espertos quando você estiver com criança, evitar que eles brinquem com essa terra, porque é uma terra que, olhando assim, você não fala, mas olha só. E outra, eu apenas tirei com o pé para não matar as que estão lá dentro, entendeu? Tá começando a pingar, mas eu vou registrar uma coisa boa para vocês aqui. As crianças chegaram, já estão brincando ali, ó. Olha lá. É bom porque eles vão interagindo, né? E vão conhecendo uns aos outros, né? Os que não conhecem. Ok, gente? E o tempo de chuva tá aí, ó. Olha lá. Deu uma melhoradinha, mas a coisa é muito pouca. Ô seu filho Jesus, o bom redentor, de novo amor, sem forças, porém, o mestre virou. Já dá pra gravar um CD. Dá pra gravar um CD já. Viu? Então pronto, ele tá feito CD. Ele tá estudando. Agora que é capaz. É só colocar na partitura e arrumar ele. É capaz. É verdade, hein? Acho que tem vários, ó. Vários pedacinhos que tem ali na terra feliz, que estão se divertindo. Como é verdade, hein? Isso. Posso ver? Qual está querendo? Só que aquela história, ó. Tem que estar assim, ó. Tem que virar pra você e pra mim. Rapaz, tá com aquele desenho que você tem mesmo. É difícil, né, Linário? Ah, é difícil porque você deve estar vendo o bag, né? Esse aqui é o 216. Vamos já na cor, não? Quando você deve sair. A Jesus Cristo, desse caminho.
Lá no Monte Oreb, a farsardia. Lá no Monte Oreb, a farsardia. Porque a farsardia, porque a farsardia, que não se consumia. Que ele dizia, subiu uma voz do céu. Que ele dizia, tira, tira, tira. Pastor Pereira pra vocês. Esse é o bolo do Pastor Pereira, hein? É.
Pessoal, olha lá, sobre a mesa o bolo do pastor Pereira, olha lá. Ó. Deus abençoe, senhor. Amém. Vem. Ô, Madalena. Olha lá, o bolo do pastor Pereira. Aquele bolo que ele falou que ia fazer lá, tá feito. Mas tem que gravar muito rápido, porque tem um ali pegando direto. Tem que ser bem rápido a gravação. E o bolo tá quase acabando. Não, o bolo tá quase acabando. O rapaz pegou pra comer lá. Se eu não gravar ligeiro, eu não consigo gravar. Depois, velho. Ó, irmão, quando eu crescer, eu vou ser pastor só por causa dessas coisas aí, ó. Traz bolo na mesa, café na mesa. É uma beleza, mano. Deixa eu crescer pra você ver se eu não vou ser pastor. Olha lá, ó, o diácono já chegando, já servindo. É uma benção de mas Deus, é assim, viu? É necessário, diácono é pra isso mesmo. Olha lá, tá vendo? Aleluia! Aleluia, pastor. Quando eu crescer, você vai ver só. Vocês querem. Cadê o bolo? Deixa eu pegar aqui. Pode comer. Todo mundo tomando café, todo mundo comendo. Madalena passou pela cozinha, mas o pessoal dela. Dela? Como se ela fosse a líder, né? Não, o pessoal com ela. Eu gravo, né? Agora vamos gravar mais um ídolo ali. Vou abrir mais essa imagem pra ficar todo mundo dentro do quadro. É, só fazer isso aí. Eu não conheci esse ídolo também. É? Eu também conheci, não. Só de nós. Como diz os irmãos de congregado, nós exploramos muito o nosso livro aqui. Ele diz que deve estar aprendendo aqui, ó. Nós explora mesmo. Vamos mais um. Vai, então, pode ir que está gravando. Diferente do mundo, semelhante a Jesus. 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 Aí agora o senhor grava. É tudo a mesma coisa, mas é. Eu vou mostrar um aqui, vou mostrar um que eu fiz aqui, ó. Ó, ó, ó. É, tá tanta mais coisa. Aí, ó. A hora que nós estamos aqui parados, ó, perto do poeta. Ó. Isso o quê? Tá brincando com a coisa? Gostou? É. Olha, ó, você botou o farol nele. Aqui é só a nota, né? Pelo amor de Deus. O amor de Jesus é bom demais. O amor de Jesus é bom demais. Força da coragem, alegria e poder. O amor de Jesus é bom demais. O amor de Jesus é bom demais. Pastor Pereira, o senhor fez o bolo, o senhor não comeu do bolo que o senhor fez? Ah, não pode dar assim, eu vou comer mais um, né? Ah, tem mais nada, viu? Eu sei.
Nós já fizemos o nosso turno. De louvor, agora vamos ficar na frente. É? Opa! Já! Tá conversando ali. Não tem mais. Mas a maioria nunca sabe o que felicidade, feliz amor, com muita saúde. Ó, professor. Muito obrigado. Tá aprovado? Estou experimentando ainda. Ah, tá. Eu também, irmão. Só que você dá essa passagem de todo pudim, né? Uma foto todo pudim. É bom, hein, Pedro? Não tinha todo mundo aqui, vocês estão juntando na cozinha? Fazer o quê? Claro, né? Sim. Ali na área. Tudo se tirar, bora, bora. É todo mundo.